tem de porco? Tem. Quanto custa? 200 cruzeiros. Este preço é caro, mulher. Por 200 ela compra um porco. Para que ela quer outro se ela já tem um em casa? Dá 2 quilos. Agora não é por quilo, é por metro. Mas é de porco mesmo? É, de porco, só que de vez em quando ela faz... Ô, Dudu, vai marcando aí que esse aqui é fiado. O que eu tô fazendo aqui? Tô brincando? Obrigado. E a senhora aí? 2 quilos. E o 3? Agora não é por quilo mais, agora é por metro. Novo regime. Ei, mais justo na porta de 1000 açougues, você vem me vender isso? Vai trabalhar. Ei, você aí, vai embora daqui com essa porcaria. Que é isso, pai? Tem licença de negociar? Não tenho, daí? Daí que eu vou chamar o fiscal. Vai, até o fiscal chegar, já estamos em casa. Vamos, Dudu. Vamos lá, outro. Agora não é quilo mais, tem 2 metros aí. Dá 2 quilos pra mim, de linguiça. 2 metros, moda nova. Tu tem linguiça de porco? De porco não, tem de gente assiada. Então me dá 2 quilos. Ei, Gustavo! Ei, como é? Ernesto mandou entregar a roupa e mandou dizer assim que a saia fica pronta a semana que vem. Não faz mal, fica pro casamento do Toninho. Tá bom. Ei, compadre, vem me pegar o café. Então prepara a trichica que eu vou buscar dois amigos, hein? Onde já se viu linguiça nesse preço? A carne não está tão cara assim. Eu não posso pagar esse preço. Você não pode? Toma. Vai, vai matar a tua fome. Seu mal criado, não preciso de esmola. Vai. Por que você não pregou a mão na cara dele? É, pregar a mão, todo dia acontece a mesma coisa. Você devia ter pregado a mão nele. Vamos tomar um café? O que você está fazendo aqui? Vim na casa da comadre entregar umas roupas para ela. Vamos tomar um café, que o de casa estava frio mesmo. Vamos tomar um café, vai. E chama a rádio patrulha. Vai de dia, vai de dia. Eu nem quis. Não quis, né? Abre a roda. Olha aí, pai. Meus amigos, não é por causa do prejuízo. Mas é que eu sou um chefe de família. E nós precisamos moralizar. Hoje, minha gente, eu tive um prejuízo de mais de 40 mil cruzeiros. Quem é que vai comprar essa linguiça agora jogada no chão? Se fizer lavado, nós compremos. Suja mesmo. Eu compro 2 quilos. Eu compro 3. Eu compro 4 quilos. Seu guarda, sempre me roubar linguiça. Mas desta vez o ladrão não cortou. E com um pouquinho de inteligência nós podemos pegar ele. Fica tomando conta aqui que eu vou averiguar.
tem culpa. Nós precisamos procurar o dono. O dono está aqui. É um absurdo. Invadindo a propriedade alheia. É por isso que eu não gosto de ficar sozinha, Lourenço. O que houve? O senhor Cachorro roubou toda a mercadoria do meu amigo, é? Este senhor? O senhor quer ter vontade de ir até o local? Vamos, vamos. Isso, vamos lá, vamos lá, vai. Moço! O que aconteceu? Não foi nada, o cachorro que estava com fome. Eu quero saber, seu guarda, quem é que vai pagar o meu prejuízo. Nós não pagamos, não temos nada com isso. Como não tem nada com isso? Se a senhora desse comida pro seu cachorro, estava livre dele vir roubar a mercadoria dos outros. O senhor está me ofendendo, eu não admito que o senhor fale assim comigo. Não grite assim com a minha senhora, senão eu lhe parto a cara e te mando para o cemitério, viu? Primeiro você paga o que me deve, depois você pode mandar o próximo. Calma, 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 vamos resolver isso aqui na delegacia. Junto com ela eu não vou. Vai lá, junto, sobe aqui. Eu vou ficar aqui esperando vez. Ele vai. Pamela, seu marido foi preso. Por que você disse tamanha besteira? Meu filho. Meu filho. Meu marido, o que aconteceu? Seu Gustavo, foi preso. O que ele fez? Dudu! O que foi, meu filho? O que aconteceu? Ah, não houve nada, mãe. Não foi nada. Mas como nada? Onde está seu pai? Na delegacia. Na delegacia. Ele não aconteceu nada. Ó, pra cima de mim. É. Senhora, vai comigo. Claro que vou. Então vou trocar. Sim, sim. Acho melhor não ir, hein, mãe? Se não vai ela tirar o marido da cadeia, quem é que vai? Ah, eu não vou. Que grande novidade. Te conheço bem. E vai a gente esperar pelos filhos. Deus é que tem que ajudar nós. Acho bom a senhora parar com o sermão. O que será que ele fez? Vai ver que ele vendeu 90 centímetros por 1 metro. Vamos. Eu vou até a delegacia. Mas, por favor, não esparrame para os outros, porque fica muito feio. Se a senhora quer, eu vou buscar um táxi para a senhora. Com espaço de tartaruga, até o senhor chegar no ponto táxi, o senhor Gustavo já foi condenado. Vamos buscar um táxi para a senhora. Vamos lá, pessoal. Mas, Jesus, o que aconteceu? Um homem tão trabalhador e... Não foi nada, não. O delegado convidou ele para tomar parte numa inauguração. Ei! Não quero deboche comigo, viu? A senhora não pode ir sozinha, dona Carmela. Eu não vou sozinha, eu vou com Deus. Com nós também. Vamos, eu chamei o carro. Vamos de pé, vamos depressa, vamos. Entra logo, amanhã, vai. O que é isso aí? Estão pensando que isso aqui é caminhão para levar toda essa gente? Cala essa boca que nós estamos com pressa. Diga a sua irmã para olhar o meu arroz que eu deixei no fogo. Tá certo, dona Carmela, pode deixar que eu falo, viu? A próxima ocorrência. Qual é o caso? O caso é o seguinte, doutor. Esse palmeirense, quando soube que eu era São Paulino, que nem o senhor, mandou um cachorro ensinado dele roubar a minha mercadoria. Resultado, 5.000 cruzeiros de prejuízo. Palmeirense, eu nunca ouvi, nem eu conheço, doutor, nem eu conheço. Vamos calar a boca? É, e cala a boca, porque aqui só quem pode gritar é São Paulino, né? Que nem eu e o doutor aí. Exato, e você cala a boca também. Não, aí o senhor tá certo. Fala, senhor.
Quando chegamos, encontramos uns 100 metros de linguiça desenrolados no meio da rua. Seguimos a mercadoria até a casa desse senhor e encontramos enrolados em um cachorro. Então, e nós estamos no tempo de enrolar cachorro com linguiça? Claro que não. Então. Mas evidentemente quem roubou a linguiça foi o cachorro. Ah, Biduzão. Então, tá na cara. Tá na cara? Claro. E o que, que o senhor acha que nós devemos fazer? Ué, quem que roubou a linguiça? Foi o cachorro. E quem que nós temos que prender? O dono do cachorro. Então. Eu não sei o que, que esse bobão tá fazendo aqui, que já não prendeu esse homem. Que é isso? Que é isso? Não, desculpa, bobão. Saiu assim, sabe como é? Mas eu não tô aconselhando nem nada, mas eu acho que, né, já devia estar em cana há muito tempo, né, doutor? Que... A senhora espera que eu vou avisá-lo. Doutor, por favor, esse homem está inocente, doutor. Por Jesus, não prenda o meu marido. Ele mesmo foi culpado. Culpado é o raio que tá parta. Vai pra lá, doutor, baiana. De joelhinho, te peço. Poverito, mamãe. Doutor, não prenda esse homem, por favor, doutor. Esse homem é inocente, doutor. Pelo amor de Deus, solta esse homem. Ah, gente. Com tanto cabra na peste solto por aí, vem logo prender o inocente. Fica quieta aí, portuguesa. Mas o que é isso? Não vai acontecer nada. Ele só veio aqui para prestar esclarecimentos, entenderam? Levantem-se, por favor, levantem-se. Podem ir embora. Sem ele, nós não vamos, doutor. Ah, não, é? Então pode ir embora todo mundo, pronto. Quer dizer que ele não está preso, doutor? Claro que não. Mas de verdade mesmo? Verdade. Cala essa boca. Doutor, e o prejuízo, quem paga? Quanto é o prejuízo? Eu não sei, doutor. A gente precisa ir lá para medir na casa dele, né? É melhor terminar isso de uma vez. Eu tenho mais o que fazer, doutor. Eu preciso ir embora. Mas o senhor não pode calcular mais ou menos? Eu posso calcular mais ou menos, mas eu acho que deve dar uns 2 quarteirões, né? Que 2 quarteirões? Como não? Eu acho até que deve dar muito mais. Um momento! Eu aconselho os dois a entrarem num acordo. Senão, sou obrigado a abrir inquérito. Nada de inquérito. Quanto é que o senhor quer para terminar com esse assunto de uma vez? 40 mil cruzeiros. Leva 2 mil cruzeiros e não fala mais nisso, hein? Tá bom, sim? Tá, a diferença também não é muita, né? Tá bem. Então vai todo mundo. Vá todo mundo pra casa. Com a graça de Deus. Vá, vá. Vá. Deus te pague, doutor. Graças, graças. Parabéns, doutor. Muito obrigada. Obrigada. Amanhã vou trabalhar.